O anjo do Senhor. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. E nós vamos apresentar as intenções para esta celebração. Rezamos hoje pela saúde de Vicente, da cidade de Lavras, Minas Gerais, e pela alma de Ruth Gandra da Silva Martins, um ano de falecimento. Todas as intenções que nos são enviadas, nós apresentamos nesta celebração, estão depositadas aqui próximo ao altar. Todas as intenções, rezamos pelas famílias, rezamos pelos doentes, rezemos pelos falecidos, nossos entes queridos, já na eternidade, junto de Deus, nós apresentamos nesta celebração. E hoje nós celebramos uma festa, a memória litúrgica de dois missionários, companheiros de São Paulo. Ontem celebramos a conversão de São Paulo e hoje celebramos Timóteo e Tito, São Timóteo e São Tito. São Paulo escreveu duas cartas para eles, que estão na Bíblia, carta a Timóteo e carta a Tito. Eles eram companheiros de São Paulo na missão e na pregação do Evangelho. Assim como estes missionários, também todos nós, toda a igreja, somos chamados ao anúncio do Evangelho. Jesus nos confia uma missão. Celebremos, pois, com fé, com amor e devoção esta Eucaristia, e nós, aqui do santuário, nos unimos a tantos que rezam conosco pelos meios de comunicação, pela rede Aparecida de comunicação, pela TV Aparecida, pelas imagens da TV Aparecida, o santuário que chega a tantas outras pessoas, e nós nos unimos formando esta grande família de fé. Queridos irmãos e irmãs, iniciemos a nossa celebração cantando. Me chamaste para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te, não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Te amarei. Só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.
A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor Jesus, que nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia, nos chama à conversão. Reconheçamos ser pecadores e invoquemos com confiança a misericórdia do Pai. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, rico em amor e bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que ornastes São Timóteo e São Tito com as virtudes dos apóstolos, concedei-nos pela intercessão de ambos viver neste mundo com piedade e justiça para chegar no céu, nossa pátria definitiva. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Recordo-me da fé sincera que tens. Início da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, pelo desígnio de Deus, referente à promessa de vida que temos em Cristo Jesus, a Timóteo, meu querido filho, graça, misericórdia e paz da parte de Deus Pai e de Cristo Jesus, nosso Senhor. Dou graças a Deus, a quem sirvo com a consciência pura, como aprendi dos meus antepassados, quando me lembro de ti, dia e noite, nas minhas orações. Lembrando-me das suas lágrimas, sinto grande desejo de rever-te, e assim ficar cheio de alegria. Recordo-me da fé sincera que tens, aquela mesma fé que antes tiveram sua avó Lóide e tua mãe Eunice. Sem dúvida, assim é também a tua. Por este motivo, exorto-me a reavivar a chama do dom de Deus que recebestes pela imposição das minhas mãos. Pois Deus não nos deu um espírito de timidez, mas de fortaleza, de amor e sobriedade. Não te envergonhes do testemunho de nosso Senhor, nem de mim, seu prisioneiro, mas sofre comigo pelo Evangelho, fortificado pelo poder de Deus. Palavra da salvação. Graças a Deus. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Cantai ao Senhor Deus um canto novo. Cantai ao Senhor Deus, ó terra inteira. Cantai e bendizei seu santo nome. Anunciai entre as nações os
os grandes feitos do Senhor. Dia após dia, anunciai sua salvação. Manifestai a sua glória entre as nações e entre os povos do universo seus prodígios. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Ó família das nações, dai ao Senhor, nações, dai ao Senhor poder e glória. Dai-lhe a glória que é devida ao seu nome. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Publicai entre as nações: reina o Senhor. Ele firmou o universo inabalável e os povos ele julga com justiça. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o Senhor escolheu outros 72 discípulos e os enviou dois a dois à sua frente, a toda cidade e lugar onde ele próprio devia ir. E dizia-lhes: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Por isso, pedi ao dono da messe que mande trabalhadores para a colheita. Eis que eu vos envio como cordeiro para o meio dos lobos. Não leveis nem bolsa, nem sandálias, nem sacola, nem cumprimentei ninguém pelo caminho. Em qualquer casa em que entrar, lhe dizei primeiro: a paz esteja nesta casa. Se ali morar um amigo da paz, a vossa paz repousará sobre ele. Se não, ela voltará para vós. Permanecei naquela mesma casa, comei e bebei do que te servirem, porque o trabalhador merece o seu salário. Não passeis de casa em casa. Quando entrardes numa cidade e fordes bem recebido, comei do que te servirem. Curai os doentes que nela houver, e dizei ao povo: o reino de Deus está próximo de vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. São Timóteo e São Tito, esses dois que celebramos hoje, foram companheiros de São Paulo. São Timóteo, ele vem
de um pai pagão, de uma mãe judia. Aliás, na leitura, o apóstolo Paulo, escrevendo a Timóteo, enfatiza a fé de Eunice, uma judia, mãe de Timóteo. Timóteo foi discípulo colaborador de São Paulo. E ele foi colocado por Paulo como bispo na igreja de Éfeso. São Tito também foi companheiro de Paulo como missionário. Esteve à frente também de uma igreja, de uma comunidade, a igreja de Creta. São Paulo escreve a esses dois. Eles são destinatários de duas cartas de São Paulo. Nós ouvimos aqui na primeira leitura uma carta a Tito, melhor, a Timóteo, onde Paulo coloca em ênfase a fé de Timóteo e a fé recebida de sua avó e de sua mãe Eunice. E uma exortação tão profunda que eu gostaria até de repetir aqui. Uma exortação profunda que Paulo faz a Timóteo. Vejamos o que diz o apóstolo Paulo a Timóteo. Por este motivo exorto-te a reavivar a chama do dom de Deus que recebeste pela imposição de minhas mãos. São Paulo impôs as mãos sobre Timóteo e o fez bispo de Éfeso, uma igreja muito importante. E aqui nesta leitura, Paulo está exortando a que Timóteo reaviva o dom de Deus que recebeste pela imposição de suas mãos. Vejamos o que diz o apóstolo: pois Deus não nos deu um espírito de timidez. Olha a coragem, o encorajamento. Deus não nos deu um espírito de timidez, mas de fortaleza, de amor, de solidariedade. Vejam, meus irmãos, o que diz o apóstolo a Timóteo: não te envergonhes do testemunho de nosso Senhor, nem de mim, seu prisioneiro, mas sofre comigo pelo Evangelho, fortificado pelo dom de Deus. Guardemos isto. Sofre comigo pelo Evangelho. Sofrer pelo Evangelho. Que beleza desta carta de São Paulo a Timóteo. E o Evangelho, o mesmo podemos aplicar a nós, nós todos, homens, mulheres de fé, ainda no nosso tempo. Assim como Paulo dirige a Timóteo, o Evangelho se dirige a nós. Diz o Evangelho: o Senhor escolheu outros 72 discípulos e os enviou dois a dois na sua frente, a toda cidade e lugar onde ele próprio deveria ir. O Senhor os envia então em seu nome. Era o Senhor que deveria ir, mas ele envia 72, dois a dois, onde ele próprio deveria ir. Jesus, assim, meus irmãos e irmãs, demonstra muita confiança naqueles 72 que ele envia, aqueles 72 discípulos. Jesus confiava que eles não iriam desacreditá-lo, nem com suas palavras, nem com sua vida. Queridos irmãos e irmãs, todos nós, discípulos de Jesus, somos também enviados, apóstolos, para falar e agir em nome de Jesus. O que não podemos é decepcionar Jesus, é desacreditá-lo com os nossos gestos, com as nossas atitudes.
Não, meus irmãos e irmãs, nós somos discípulos enviados em nome do Senhor. Também em nós o Senhor deposita muita confiança. Por isto, meus irmãos e minhas irmãs, nós queremos, nesta celebração em que celebramos São Tito e São Timóteo, queremos pedir a nosso Senhor que continue a nos animar, que não nos deixe a sós. Queremos depositar a nossa vida no Senhor e como que dizer com firmeza a Ele: Senhor, pode confiar em nós. Nós não vamos decepcionar o Senhor neste mundo e nestas realidades aonde nós vivemos. Meus irmãos e minhas irmãs, este mesmo encorajamento que São Paulo dirige a Timóteo também dirige a nós. Tenhamos coragem, tenhamos a coragem da fé. É a fé que nos faz anunciar o Evangelho de Cristo em todas as realidades em que vivemos. Hoje somos nós, a Igreja de Cristo, hoje somos nós, seus discípulos missionários, os quais Ele envia em missão. Nossa Senhora vai conosco. Maria é a primícia dos discípulos, a primícia da comunidade de fé, da comunidade cristã. Mãe de Cristo, Mãe da Igreja, Nossa Senhora está conosco nesta nossa caminhada, nesta nossa missão, neste mundo de hoje. Caminhe conosco, Senhora, Mãe Aparecida. Caminhe conosco neste imenso Brasil, Senhora Aparecida, pois temos uma grande missão, uma missão desafiadora a realizar pela frente. Que São Tito, que São Timóteo e São Tito sejam para nós inspiração na vivência da missão, na pregação do Evangelho. Que assim seja. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Vamos rezar, fiquemos todos em pé, dirigindo confiantes a nossa prece, na alegria de celebrarmos o testemunho de São Timóteo e São Tito. Vimos confiantes, Senhor nosso Deus, vos apresentar nossa prece. Acolhei-nos. A cada prece nós vamos rezar: fortalecei-nos, Senhor, na fé e na esperança. Todos, fortalecei-nos, Senhor, na fé e na esperança. Porque vossa Igreja é sacramento de vosso reino e nos educa na vivência autêntica da fé e do compromisso cristão. Fortalecei-nos, Senhor, na fé e na esperança. Porque há pessoas dedicadas em nossas comunidades e quem nelas assume com alegria os ministérios. Fortalecei-nos, Senhor, na fé e na esperança. Porque em meio à pluralidade e diversidade no mundo, por vossa luz, sabemos distinguir os valores de vosso reino. Fortalecei-nos, Senhor, na fé e na esperança. Rezemos por este grande santuário, por sua ação apostólica, missionária, como este santuário é importante para o anúncio do Evangelho. Com todos os devotos de Nossa Senhora, somos anunciadores hoje, no nosso tempo, da mensagem do Senhor Jesus. Rezemos pela família dos devotos, que são colaboradores incansáveis na obra missionária e evangelizadora deste santuário. Por isto, rezemos ao Senhor. Fortalecei-nos, Senhor, na fé e na esperança. Senhor Deus, fortalecei nossa esperança e confiança e confirmai-nos no vosso povo fiel. Por Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Liturgia Eucarística. Neste momento, nós apresentamos ao Senhor, neste pão e neste vinho, o fruto do nosso trabalho, num gesto de agradecimento, de louvor a Deus pela nossa vida, pelo nosso trabalho, nós apresentamos. Nossa oferta é gratuita, porque o Senhor é gratuito também em tudo que nos concede. Por isto oferecemos, de modo disponível, alegre e feliz, a nossa oferta, neste pão e neste vinho. Você que está aqui no santuário,
quer fazer a sua oferta neste momento, dirija-se aos locais de ofertas, nos cofres, em toda a extensão, os corredores da Basílica. E você que está rezando conosco, ajude-nos nesta obra missionária. Ligue para 0300-210-1210, a família dos devotos. Na alegria de ofertar, cantemos. Ofertamos ao Senhor o dom do nosso amor e cuidado com a vida. Por isso, convidamos você que reza conosco pela Rede Aparecida, que nesse momento se una ainda mais à nossa missão. Faça sua doação pelo QR Code que está aparecendo na sua tela ou acesse a 12.com/doação. E fazemos um convite. Aceite o chamado para ajudar a missão evangelizadora da Casa da Mãe. Ajude-nos. Ligue 0300-210-1210 e dê o seu sim para Nossa Senhora. Nosso muito obrigado por sua generosidade. Se chegamos até você, é porque você cuida da gente. Eis o que eu venho te dar, eis o que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que Ele é teu. Meu coração não é meu. Eis o que eu venho te dar, eis o que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que Ele é teu. Meu coração não é meu. Quero que o meu coração seja tão cheio de paz que não se sinta capaz de sentir ódio ou rancor. Quero que a minha oração possa me amadurecer, leve-me a compreender as consequências do amor. Eis o que eu venho te dar, eis o que eu ponho no altar. Senhor, que Ele é teu. Meu coração não é meu. Eis o que eu venho te dar, eis o que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que Ele é teu. Meu coração. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Olhai com bondade, ó Deus, o sacrifício que vamos oferecer em vosso altar na festa de São Timóteo e São Tito, para que, alcançando-nos o perdão, glorifique o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Na Assembleia dos Santos, vós sois glorificado, e coroando os seus méritos, exaltais vossos próprios dons. Nos vossos santos e santas, ofereceis um exemplo para a nossa vida, a comunhão que nos une e a intercessão que nos ajuda. Assistidos por tão grandes testemunhas, possamos correr com perseverança no certame que nos é proposto e receber com eles a coroa imperecível, por Cristo Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo,
nossa glória, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito o que vem. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, em especial todas as pessoas que foram vítimas da Covid-19, e de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu Esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém.
rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Esta união no Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Senhor Jesus, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida, diz o Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Queremos ser assim, que
Oremos. Alimentados pela Eucaristia, nós vos pedimos, ó Deus, que seguindo o exemplo de São Timóteo e São Tito, procuremos proclamar a fé que abraçamos e praticar a doutrina que ensinaram. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Consagração a Nossa Senhora Aparecida. Voltemos o nosso olhar para a imagem da Virgem e renovemos a nossa consagração à Senhora, Senhora Aparecida, Mãe de Deus e Nossa. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, por intercessão de São Timóteo e São Tito, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Uma boa tarde a todos. A alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz. E o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Saudemos com uma salva de palmas a Nossa Senhora. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a nossa Mãe do Céu! Viva! Viva a Padroeira do Brasil! Viva! Cantemos o cântico do envio. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar e sem perceber